Mas hoje estamos perto da água, equipados com uma lancha, cabo e uma prancha, para fazer talvez o nosso esporte favorito, depois de RPG e mangá. Halo 3. Para mostrar um pouco para vocês o nível de atrocidades desse esporte incrível, que a gente ainda nem falou o nome, vou falar junto. Isso. É muito ridículo isso. Não, mas o Bruno de Luca faria. Wakeboard! Doidismo! Yeah, yeah! Foi pra Igaratá, encontramos lá o Paçoca, o Deco e o Jovem, que, meu, atualmente são os melhores atletas do Brasil. Fora o Marreco, o Marito, tem alguns outros nomes aí, Flávio Jordão, que a gente não pode esquecer. Mas são três caras, meu, que estão quebrando tudo. E o mais legal foi ver o Deco voltando da cirurgia, mandando 7 e 900, assim, como se fosse nada. Assim, o que me deixa realmente feliz no wake, não só acertar as manobras mais difíceis e tal, mas e sim fazer tipo uma session que faça a cabeça. Um monte de coisa diferente, ou fazer um grab diferente, alguma coisa, já pode mudar tipo o meu dia e sair da água de cabeça feita. O 900, ele... Eu comecei a tentar ele a partir do momento que eu vi que o 720 estava passando. Um dia eu resolvi jogar, assim, só pra ver como é que era. E o primeiro já foi bom, assim, logo de cara. E aí foi um trabalho feito em cima, tipo, cama elástica, tudo mais, e... Sim. Não. Tá, eu olho pra você, olho pra câmera. Bom, eu tô na carreira de modelo há 25 anos. E... Ah, velho, sei lá, velho. Eu não sei falar essa porra, velho. Sou muito ruim. Ah, a marola tem que estar gigante pra você ir o mais alto possível, que é o mais legal do wake. Eu acho irado, acertar manobra nova, puta, todo mundo é a melhor coisa que tem no wake, velho. E só que ir alto também é muito louco, velho. Eu acho que, sei lá, o meu rolê é mais ir alto, assim. Acertar uma manobra nova e alta, então, é mais irado ainda. Isso que me deixa feliz, velho, ir alto. Bom, agora acabou o doidismo por hoje. Vamos. Não. O doidismo é isso. Ah, o doidismo é isso. Então tá. O doidismo está só começando. Então acabou o wake por hoje. O doidismo vai começar agora. Vamos pular ali com o duplo carpado. É isso aí. Olha esse doidismo aí, essa loucura aí que vai ser. Leva o meu caseiro, vai junto aí, soltar. Nossa, a ponte eu não ia nem pular, velho, porque vocês não são referência, né? Você tá maluco. Aí a hora que o jovem pulou, falei, não, nem fudeu, preciso pular também, velho.
comecei a andar quando eu tinha, sei lá, acho que uns 14 anos. Nos últimos anos foi o esporte que eu mais pratiquei e mais me diverti fazendo. No wake, existe o wakeboard e existe o wake skate também, que é uma prancha um pouco menor, feita de madeira, e você anda com ela de tênis em cima. Então a prancha vai solta no seu pé e você faz manobras de wake e de skate também. E é uma coisa que eu comecei a fazer, mas porque eu tenho um barco menor, então ele não faz uma marola tão grande e o wake skate dá pra você se divertir mais com embarcações menores. Acho que esse é o dia mais verdadeiro de wake que tem. Você mescla um pouco de tudo, não é uma coisa tão bitolada você só vir, chegar, andar de wake e ir embora pra casa, entendeu? A gente mescla wake com wake skate, com boia, com zoeira pular da ponte. Dá pra realmente mostrar como é que é o lifestyle, como é que é um dia na represa andando de wake. E é lógico, né? Bolovo tem que se divertir também, então tem que fazer algumas peripécias. Essa boia, além de um instrumento de trabalho, é um instrumento de diversão e possíveis contusões. O Lucas é minha dupla, eu sou a dupla do Lucas. Deco, minha dupla, eu sou a dupla do Deco. Jogo de dupla? É. Demorou. Você é minha dupla. Ah. Agora ele vai farofar. Go cooling at a bar, and I'm looking for some action. But like Mick Jagger said, I can't get no satisfaction. The girls are on the way. Yo, what's up, what L.O.C.? The girls was all jocking at the other end of the bar, having drinks with some... Yes! Caralho, você devia fazer curso disso, velho. Pô, a Bolovo, eu vi os caras começando, desde o começo mesmo, quando os caras tinham... Já tinham ótimas ideias, mas nem equipamento bom tinha e mesmo assim já saía vídeo bom. A gente tem feito MTV Sports agora, foi o nosso primeiro desafio maior, assim, um programa de televisão. Mas a Bolovo, ela é uma produtora de wakeboard, então foi o esporte que a gente escolheu, é o esporte com o qual a gente mais se identifica, conhece todo mundo. E a partir desse know-how, assim, das coisas que a gente aprendeu lá, fazendo os vídeos de wake, que a gente faz MTV Sports hoje. Se não fosse pelo wake, por esse esporte, assim, pra mim, o wake, eu não estaria aqui hoje em dia. Graças ao wake, eu fiquei no bom caminho.